Sejam bem-vindos à nossa unidade curricular comum de projeto de vida. Eu sou o professor Paulo Ricardo, seu professor de projeto de vida. Estarei junto com vocês nessa viagem maravilhosa, onde nós vamos construir muito conhecimento juntos. E vamos ver o que nós temos de objeto de conhecimento para esta aula. Na aula de número 8, olha só, aparece para você agora, nós vamos falar sobre interculturalidade. Por detalhamento, nós vamos entender esses tópicos, né? Você sabe o que é diversidade cultural? O lugar onde vivo e a diversidade brasileira, né? Você sabe o que é interculturalidade? Exemplos, interculturalidade no Estado e no país. E, por fim, exercitando o respeito à diversidade cultural. São muitos tópicos, todos relacionados à cultura, e nós vamos explorar cada um deles nesta aula que preparei para vocês. Sem mais delongas, vamos de aula? E para nós refletirmos um pouco mais sobre esse tema, sobre a interculturalidade, né? Algo que, quando nós falamos de interculturalidade, nós já lembramos de cultura, das marcas deixadas, né? Daquilo que vem se perpetuando aí, né? De as tradições mais antigas que continuam a existir ainda hoje. E aí eu trago uma imagem para aguçar um pouco mais dessa dúvida, para que a gente possa responder talvez esse questionamento. E a imagem aparece na cartela para você, diz assim: você sabe o que é, o que está na imagem, né? O que é que a moça está segurando ali do lado, né? O que é? Vou dar uns segundos para vocês deduzirem aí, né? Se vocês porventura enxergaram o que eu estou vendo, ela está com uma identidade na mão. E aí a gente pode se perguntar: para que serve essa identidade? Geralmente, quando a gente vai em algum órgão público, precisa se identificar, né? A gente apresenta ela. E aí, como que eu vou usar esse documento, né? Eu preciso estar portando ele, eu preciso carregar ele comigo para quando for necessário, eu possa me identificar com ele, eu possa mostrar quem eu sou, de onde eu venho e evidenciar as informações contidas neste documento. Essa figura mostrou para a gente a carteira de identidade, né? Que ao longo dos anos sofreu aí algumas atualizações, hoje está bem moderna, traz muitas informações, tem também uma versão digital. Mas olha só o que a cartela mostra para a gente. Além dela, né, há outras formas de identificação, como a certidão de nascimento, que mostra ali o local onde nós nascemos, mostra alguns detalhes de como nós nascemos, né, o peso, a cor que nós nascemos, o sexo, a hora em que nós nascemos, traz de forma muito minuciosa o registro do nosso nascimento. Alguns têm aí guardado, né, o seu batistério. Talvez essa palavra seja antiga para vocês, mas o batistério nada mais é do que o registro de batismo realizado ali dentro da cultura da Igreja Católica, né? Tem também na Igreja Protestante, só que já faz quando está mais adulto. O batistério é mais antigo ali e característico, né, dos frequentantes da Igreja Católica, quando fazia o batismo pequenininho e ganhava ali o seu batistério. A gente vai ter também a CNH, que é a Carteira Nacional de Habilitação, né, que vai te permitir conduzir um veículo, vai dizer assim, esse cara pode dirigir, porque ele passou por todo o processo, passou por todo os trâmites necessários ali para você ter acesso à carteira de habilitação. E volta a imagem para mim, por gentileza. A gente vai ver também ali o título de eleitor, né, uma conquista que vai caracterizar a gente como participante, membro ativo, exercendo os seus direitos políticos, né? E essa carteira me dá acesso aí
a esses direitos políticos de votar, de me identificar como eleitor e, por fim, talvez o último dos documentos que a gente precise e use é a certidão de óbito, que é aquela que traz ali as circunstâncias da morte, né? Alguns detalhes do que aconteceu. E aí, falando nessa parte da morte, a carteirinha traz outra reflexão para a gente, né? Mas e aí? Quando nós morremos, o que nos identifica? Qual é a marca que nós deixamos? Será que as marcas que nós tínhamos em nosso corpo, como as tatuagens ou alguma cicatriz, alguma marca que as pessoas, quando nos viam na rua, identificavam? Ou as marcas que deixamos nas pessoas? Há uma diferença das marcas que nós tínhamos no corpo para as marcas ali que nós deixamos nas pessoas. E essas marcas, elas são expressas pelas tradições, costumes, hábitos, ou seja, nossa cultura. E aí a cartela continua afirmando para a gente, olha só, assim como os documentos nos identificam, né, servem para nós mostrarmos ali quem nós somos, de modo muito similar, a cultura faz isso. E aí a gente pode recorrer a nós mesmos, podemos observar a nossa imagem, né, o nosso lugar, o nosso sotaque, tudo vai nos conduzir, nos levar à nossa cultura. Você pode perceber no lugar onde você mora, ou de repente, se há pessoas de outro lugar onde você mora, você reconhece de cara o sotaque de outra pessoa. Você percebe pela fala dela que ela tem algo diferente, que não é comum ali daquele lugar, mas é algo que ela trouxe de onde ela veio, né? O amazonense, ele fala ali com um chiado que é próprio nosso, que é até acentuado quando a gente olha ali para o Pará, olha um pouco para as outras regiões aqui do norte, né? Muito diferente do sotaque dos nordestinos, né? Mais diferente ainda dos sulistas, mas são características nossas, são coisas que nos identificam, assim como outras manifestações que nós vamos conhecer ao longo dessa aula. Tudo isso faz parte da nossa cultura, um vasto, imenso de conhecimento, de muitas coisas, né? De histórias, de valores, de muitos elementos aí agregados a essa palavra. Se você, porventura, não sabe o que é cultura, a cartela traz para a gente de forma muito explícita o conceito de cultura. Olha só. Tradicionalmente, considera-se que a cultura é o conjunto de costumes, normas, histórias, crenças, símbolos, rituais, práticas, tradições e comportamentos que caracterizam a identidade de uma sociedade. Olha só, então, embora eu tenha falado de alguns elementos próprios aqui da nossa região, como o sotaque, né, os costumes, a comida, as coisas que são nossas aqui. A cultura não é algo que existe só aqui na região norte, só no Amazonas, só no Brasil. Cada região, cada povo espalhado pelo mundo possui a sua cultura, possui os seus elementos culturais. Então a gente tem uma diversidade enorme de culturas. A gente tem aí diversas práticas, costumes, crenças, rituais espalhados aí pelo mundo que cada povo faz questão de expressar. Alguns desses costumes vão sendo deixados de lado pelas gerações, pelo avanço da tecnologia, mas muitos têm sido resgatados no sentido de valorizar e perpetuar essa cultura, tá bom? Isso porque se nós perdermos esses elementos, nós perderemos a figura que eu fiz a analogia lá no começo, nós perderemos a nossa identidade, porque a cultura é isso, ela é a identidade de um povo, conforme mostra a nossa cartela. De modo geral, né, ela representa a interpretação sobre as relações de um povo, tendo em consideração como ele próprio se define e também como enxerga os outros grupos, tá bom? Então isso aí faz parte, a cultura, essa manifestação faz parte da identidade de um povo. E embora pareça um elemento simples, ela é muito complexa
ela é subdividida em alguns tipos de cultura, né? E a primeira que trago para a gente apreciar e aprender é a cultura popular. A cultura popular, ela tem natureza orgânica e espontânea, muito ligada ali à linguagem oral de um povo, né? O sotaque, a forma de falar, tá bom? E a gente tem, por exemplo, aí no campo musical brasileiro, nós podemos citar os gêneros como o samba, o sertanejo, como representantes dessa manifestação. Na seara literária, a gente pode destacar a literatura de cordel, tá bom? Como uma manifestação dessa cultura popular, esse estilo próprio desse povo, né? Um estilo que pode ser, pode ter sido ali, de repente, criado com base em outros estilos europeus ou dos colonizadores, mas que, com o passar do tempo, ganhou a nossa marca, virou um registro nosso, tá bom? Então, ainda que tenha começado com outros elementos, hoje é algo que nos marca, é algo que é nosso. Além da cultura popular, a gente tem também, olha só, a cultura erudita. E aí a gente, esse conceito, né, de cultura erudita, ele vai se encontrar em campos culturais específicos e restritos, nos quais a sua manifestação tem a tendência de ser altamente especializada, tá bom? Então, a gente vai ter ali a representação da cultura erudita na música clássica, tá? A gente vai ter diversos instrumentos que vão trazer ali essa representação, como tem aí o violão, né? Tem a diferença do violão tocado em uma canção normal e tem o violão erudita, que vai utilizar ali uns campos harmônicos completamente diferenciados e complexos, tá bom? A gente vai ter o cinema cult, a gente vai ter a alta literatura e o teatro como grandes representantes dessa cultura erudita, tá bom? E ainda que ela não seja tão difundida, né? Não seja ali, geralmente, as populações mais atuais têm buscado outras formas, né? E não erudita, ela é algo quase que muito... Perdão, ela é muito apreciada pelos estudiosos, pelos mais clássicos, tá bom? A gente vai ter também, olha só, a cultura material, que é essa que aparece para vocês agora. Nessa categoria, incluem-se os patrimônios históricos, tá bom? E culturais de uma civilização. Eles podem ser identificados a partir de elementos concretos e materiais, ou seja, aspectos que são palpáveis. Nesse sentido, a gente vai ter aí as construções, né? Aqueles prédios mais antigos. E aí, para a gente entender melhor, olha só, a cartela continua dizendo para a gente, a saber, eles se dividem em bens móveis, né? Que são obras de artes, aqueles objetos expostos ali em museus, exposições, artefatos característicos como roupas e utensílios, tá bom? Fazem parte aí da cultura material, é algo palpável. E a gente vai ter também os bens imóveis, que são aqueles que trazem elementos arquitetônicos de destaque, né? Os centros históricos, os sítios arqueológicos, aquelas construções, né, que não podem ser reformadas, não podem ser tocadas, porque elas trazem toda a característica cultural e arquitetônica da época em que foram edificadas. Então, não pode, de repente, depredar, não pode... Ah, vamos reformar. Não, o máximo que a gente pode é revitalizar, mantendo ali os aspectos característicos do período em que foi construído, porque faz parte de um patrimônio material. Tá bom? Esse material recebe esse nome porque é algo palpável, algo que a gente consegue ver, tocar, né? Como as roupas, os utensílios, enfim. Mas a gente vai ter também a cultura imaterial, olha só. Por outro lado, né, diferente da material, o conceito de cultura imaterial não é palpável, mas abstrato e intangível. Ele representa a totalidade dos saberes, tradições e costumes transmitidos de geração a geração. As suas principais manifestações culturais são, e aí aparece para a gente em tópicos, né? A dança, o folclore,
rituais, gastronomia, festivais populares, feiras, linguagens e eventos, né, que são pensados, criados aí com a intenção de difundir essa cultura, tá bom? Esses elementos fazem parte aí do nosso patrimônio cultural imaterial. A gente vai ter também, olha só, o próximo item, a cultura de massa. O conceito de cultura de massa indica o consumo em série de bens culturais por grande parte da população. Esse fenômeno ele se iniciou com a Revolução Industrial no século XIX e posteriormente atingiu o seu auge nos séculos seguintes. A popularização do cinema e da internet. Então, a grande característica dessa cultura de massa é esse consumo em série desses bens culturais, tá bom? Quando muitas pessoas trazem a moda ali, esse consumo, e a gente tem essa cultura de massa. Outro elemento cultural muito forte, olha só, é a cultura corporal. Olha só que legal. O modo com que a sociedade interpreta e manipula as expressões corporais tem uma explicação fortemente cultural. Aqui se inserem principalmente as práticas sexuais, a dança, os jogos, os esportes, a luta e a mímica, tá bom? São todas formas aí de expressão da cultura corporal. E aí a gente pode ver que pratica-se frequentemente também algumas dessas expressões, né, nas aulas de educação física nas escolas, tá bom? As expressões de dança, os jogos, os esportes, as lutas, a utilização ali também da mímica como aspecto de desenvolver consciência corporal. A gente vai ter também um outro tipo, né, que é a cultura organizacional. A cultura também se manifesta em um contexto corporativo de organização, como uma empresa, né? Assim, cada instituição tem a sua história, o seu conjunto de valores, as suas tradições, as formas, né, de agir inserida em seu mercado ou setor de atuação. E a gente vai ter esses padrões aí, né, que vão ser entendidos como a cultura organizacional, tá bom? Todas as formas que elas vão aparecer, que elas vão ser mostradas aí, vão dar origem a um outro conceito, que é esse que aparece para a gente, que é o da manifestação cultural. E aí, para a gente entender um pouco melhor, olha, dar-se-á por toda expressão humana na qual o ser humano expressa a sua cultura. Então, a forma como você vai estar expressando a cultura, a gente vai chamar de manifestação cultural, ok? E para a gente entender, né, nós, enquanto Brasil, nós temos uma diversidade cultural muito grande, né? Para a gente entender como que a nossa cultura, do jeito que é hoje, com todos esses elementos e principalmente o respeito a cada agremiação, a cada manifestação cultural, como que tudo isso aconteceu, como que tudo isso se formou, eu tenho um vídeo maravilhoso que eu quero que vocês assistam agora. Olá, eu sou a professora doutora Lúcia Santos, professora de arte do Centro de Mídia de Educação do Amazonas, e vou estar com vocês aqui falando um pouquinho dessa questão da cultura no Amazonas. Falar sobre a cultura é não esquecer dos povos originários. Esses povos originários, nós tínhamos o quê? Já tínhamos conhecimento, já tínhamos uma cultura, já tinham suas crenças, sua forma de se vestir, sua forma de alimentação e sua forma de expressar os seus sentimentos através da dança, através da cerâmica, através do seu vestuário, através da arte plumária. Com a chegada dos europeus, os franceses, portugueses e espanhóis, tantos africanos que vieram para cá no período da colonização, também deixaram a sua contribuição para o Brasil. E isso envolve não só a alimentação, mas a forma comportamental que tem o brasileiro. Se nós fôssemos fazer um levantamento, todo mundo tem um pouquinho de quê? Do lado europeu, do lado indígena e do lado africano.
Então, essa cultura toda fez o quê? A miscigenação no Brasil. E isso envolve não só a arquitetura, como a pintura, né, como as artes plásticas. Dentro do Amazonas, nós podemos destacar o quê? O Teatro Amazonas, que traz essa forma eclética de arte, que envolve tanto a arte do Renascimento quanto a arte barroca, que nós podemos ver, né, inserido nesse contexto da arquitetura do Teatro Amazonas, nas colunas que remetem o quê? À cultura grega. No arco do Teatro Amazonas, nós podemos incluir o quê? A arte romana. E isso tudo envolve também a forma de expressar, a forma de pintura. O Brasil, ele foi inserido dentro desse contexto europeu. Vamos destacar que está muito presente no Brasil a arte barroca. A arte barroca, ela traz toda aquela influência europeia e o Brasil abraçou essa cultura. Porém, em 1922, aconteceu o quê? A Semana de Arte Moderna. Ela não foi escolhida simplesmente por ser Semana de 22, mas sim, em 1822, o Brasil era independente, ficava independente da colônia, deixava de ser colônia portuguesa. E, depois de 100 anos, o Brasil deixa de ser o quê? Vamos dizer, uma colônia cultural da Europa. Foi a Semana de Arte Moderna. O Brasil mostra sua cara enquanto arte, trazendo os artistas brasileiros, mostrando que o Brasil tinha uma forma de se expressar com a questão da Semana de Arte Moderna. O Brasil abandona aquela influência cultural, né, artística, e mostra que o Brasil pode se usar o verde, o amarelo, e tem a sua cara. Claro que teve ainda uma influência europeia, mas ele vai dizer, nós somos brasileiros, nós temos a nossa cara, não esquecendo que nós, brasileiros, somos um produtor de arte e de cultura brasileira, certo? Perfeita a explicação que traz a reflexão de que nós somos aí fruto da miscigenação, dessa mistura, né, existente entre colonizadores, entre povos originários, entre os povos que vieram para cá, e tudo isso juntou aí e fez essa coisa maravilhosa que é a cultura brasileira. E aí, essa diversidade cultural, ela precisa de alguns elementos, né, que estão ligados aí, estão conectados a ela, para que a gente consiga manter ela viva, tá bom? E esses elementos que a gente precisa para manter a diversidade cultural viva aparecem na cartela para vocês agora. A gente precisa, olha só, inicialmente, eu vou colocar ali como primeiro elemento de respeito, né, nós precisamos respeitar a diversidade, a manifestação cultural dos outros povos, né, das outras etnias, das outras culturas, né? Nós precisamos valorizar a nossa própria cultura, isso por meio de manifestações, de exposições, de você abraçar a identidade que foi dada a nós pelo povo e pela terra onde nós nascemos e fomos plantados. Nós precisamos difundir essa cultura para que possa acontecer aí o processo de perpetuação, para que as próximas gerações possam também conhecer ali um pouco da história do seu povo através desses elementos culturais e também estar buscando, né, fazer a manutenção dessa cultura. Isso, quando eu falo em manutenção, não é somente a restauração das manifestações culturais ali, dos bens da cultura imaterial, né, da cultura material ali dentro dos prédios e tudo mais, mas a manutenção no sentido de fazer ela continuar viva nesse ambiente tecnológico que nós temos, no mundo tecnológico que nós temos. O jovem talvez prefira um jogo, algo que para ele seria mais interessante do que uma manifestação do seu povo, da sua terra, que é chato, é careta, mas nós precisamos pensar em elementos que produzam essa manutenção, né, agregando aí, juntando os conceitos da cultura, da diversidade cultural, junto aí com o avanço tecnológico, tá bom? E para isso, a próxima cartela mostra para a gente, nós precisamos perceber essa diversidade cultural em toda parte, né? Nós só vamos conseguir fazer o que está proposto lá no gráfico quando nós conseguimos entender essa diversidade em toda parte.
O primeiro lugar que a gente precisa olhar é na família, olhando para a nossa árvore genealógica, de onde os nossos avós, os nossos pais vieram, de onde certos costumes que nossa casa tem, de onde que eles surgiram, né? Eles são fruto das tradições realizadas ali dentro da nossa casa, né? Ou podem ser também frutos da tradição presente na nossa comunidade, que a gente precisa manter, perpetuar, tá bom? Isso é necessário para que a gente possa ter o processo, né? Fazer com que aconteça a interculturalidade. E aí eu já trago essa questão para vocês, né? Você sabe o que é interculturalidade? A interculturalidade é um conceito que promove políticas e práticas que estimulam a interação, compreensão e o respeito entre as diferentes culturas e grupos étnicos. Olha só que legal! E aí, nesse sentido, a gente tem o desenvolvimento, né, dessas políticas que vão trazer a interação, a compreensão e o respeito das diferentes culturas. Quando a gente fala em grupos étnicos, é porque eles trazem a sua bagagem cultural também, e a gente precisa entender, valorizar isso aí. E eu trago para vocês alguns exemplos de interculturalidade no estado, né, no país, para a gente olhar para o nosso estado aqui. A gente tem alguns exemplos como o Boi Bumbá de Parintins, né, uma manifestação cultural local, né, mas que tem tomado proporções aí, ganhado o mundo, né, afora. Não com a intenção de copiar, mas de difundir, de mostrar essa cultura. Além da de Parintins, né, do Boi Bumbá de Parintins, a gente tem o Festival do Peixe Ornamental de Barcelos, onde a gente vai ter ali disputa entre duas agremiações, né, o Acaradisco e o Cardinal. São os dois peixes que disputam lá, né? A gente vai ter a Festa do Guaraná de Maués. São festas que têm ganhado aí proporções também maravilhosas. A gente vai ter também a Festa da Ciranda de Manacapuru, né, que vai ter ali a disputa entre três agremiações, brigando ali para quem é a melhor, brigando no melhor sentido da palavra, né? Para quem vai mostrar o melhor espetáculo. A gente vai ter o Festival da Canção de Itacoatiara, o FECANE, a Festa da Laranja lá em Rio Preto da Eva, a Festa do Cupuaçu em Presidente Figueiredo. Então a gente vai ter esse processo de interculturalidade, né? O desenvolvimento dessas formas de expressar a sua cultura no lugar, que também mexem com a economia do lugar, mexem com tudo. Tá bom? E para a gente entender um pouco melhor da multiculturalidade no nosso país, eu trouxe um mapa para vocês darem uma olhadinha, tá? Embora traga ali uma imagem em cada região, ele não reduz, né, a cultura só nisso. O Amazonas não é só esse tambaqui assado, ele é muito mais do que isso. Mas essa é uma marca nossa, é algo que as pessoas, quando vêm para cá, comem esse peixe maravilhoso e se apaixonam por esse lugar. Assim como as danças, assim como os parques, os lugares, né, presentes aí em todo o nosso Brasil. E dentre os elementos que destaquei ali, eu falei sobre o respeito, né, lá atrás. E é preciso ter o respeito, porque olha só, nós podemos torcer pela nossa agremiação aí nesse processo de interculturalidade, nos festivais, mas nunca ser inimigos ali do nosso irmão, do nosso vizinho, do nosso parente. Para isso, nós precisamos exercitar o respeito, tá bom? E a diversidade cultural. Usar desse respeito, né, dentro desse aspecto aí da diversidade cultural, lembrando que os elementos da cultura do meu próximo, né, precisam ser tão valorizados quanto os meus, tá bom? E aí você pode ter ficado em dúvida de como inserir, né, esse conceito no meu projeto de vida. Professor, como que eu faço isso? Bom, o primeiro passo é compreender esses elementos, é entender a cultura do seu local, é entender a história da sua família, né, da sua tradição, das suas tradições, da sua comunidade, é olhar para o local onde você está e procurar enxergar aí como funciona, que manifestações existem.
para que a gente possa iniciar aí esse processo de interculturalidade, que é a criação dessas políticas para valorização, para manutenção, para o desenvolvimento da cultura. Isso vai trazer para a gente um amplo horizonte, né? Pode voltar a cartela. Vai trazer para a gente um amplo horizonte de possibilidades, além de valorizar a nossa própria cultura. Quando eu falo em amplo horizonte de possibilidades, olha só, são inúmeras possibilidades. E aí a gente vai ter direta e indiretamente ligadas aí à cultura, tá bom? Isso porque você pode não gostar das danças, mas pode participar da divulgação nas redes sociais, né, dessas manifestações culturais. Vai fazer da tradição do seu lugar um grande negócio. Para isso, tem aqui algumas dicas para a gente. Olha só, eu preciso pensar fora da caixa. Usar a criatividade, fazer talvez aquilo que ninguém está fazendo, ou quem sabe aprimorar algum serviço já existente, mas a base para tudo isso é valorizar a sua cultura. Bom, eu espero que vocês tenham gostado do tema dessa aula, tenham aprendido bastante. Deixo a todos um forte abraço e até a próxima. We'll be right back.